registrar minha admiração por essa mulher, né, a Micaela Bianco, que também é diretora, co-diretora, né, da escola da Polônia, mas que é uma facilitadora que está há muito tempo na biodança, né, lá dos inícios da biodança na Itália. Uma mulher super corajosa que ousa, né, fazer reflexões muito profundas a respeito da biodança, do papel social da biodança, que tem uma visão que ousa entrar nas questões filosóficas e ver o profundo das coisas. Então, uma amiga que eu posso trabalhar assim, e conversar e a gente criar coisas que têm um grau de profundidade que me agrada muito, né? Muito, muito. Então, é aquela amiga que a gente pode conversar, fazer conversas assim super profundas, porque ela vai junto, né? Eu vou junto com ela, ela vai junto comigo, e a gente troca coisas assim, como eu disse para vocês, a gente faz viagens externas, né? A gente já fez algumas caminhadas junto, e temos nos planos, né, Miki? Nos planos ainda fazer muitas outras, né? Muitas viagens. Mas também é uma amiga de viagens internas, de viagens filosóficas, de viagens reflexivas, que a gente tenha essa pegada juntas, assim, que é muito legal. E daí, por isso que eu convidei hoje a Miki, né, para estar aqui com a gente fazer essa conversa, né, sobre a questão da reabilitação existencial. A parte, a Miki é fisioterapeuta e ela trabalha com a questão da reabilitação, né? Também no nível motor e tudo. Então, eu sabendo da pegada filosófica, do conhecimento arquetípico profundo que a Miki tem, eu acho que ela pode fazer conexões aqui com a gente muito legais, né? Então, é um pouco uma provocação, né? Tanto para mim, quanto para a Miki, quanto para todos vocês, a gente poder pensar num outro nível as coisas, né? Num nível de que, bom, o que que a gente está fazendo aqui hoje, como movimento de biodança, como metodologia de biodança, qual o nosso papel social hoje dentro da reabilitação, né? Dessa cultura, dessa sociedade, e que tem indivíduos que são afetados e que também afetam, né? Essa condição social que a gente vive hoje. Então, essa é a Miki, eu vou traduzir ela, né? Ela compreende quase tudo, ao menos eu espero que compreenda quase tudo que eu falo em português, mas ela não fala português, então eu vou traduzir ela, né? Ela fala italiano. E bom, eu vou te passar a palavra, Miki, para tu também colocar alguma coisa para introduzir e depois a gente começa nosso bate-papo, nossa conversa. Sì, molte grazie. Eu agradeço muito. Mirtes esagera sempre A con i Mirtha complimenti. è sempre esagerata. E credo che no, ma la cosa più bella e più interessante è il fatto di essere qua insieme a poter parlare, no? È aquilo che io acho che è bonito è poter aqui estar juntos, né? Todos juntos para poder conversar. E credo che questa sia, fin da subito, è espressione di una grande coerenza anche intellettuale di Mirtes, Ah, in eu questo acho que caso. isso é uma expressão da grande coerência intelectual da Mirtes. Olha, traduzindo os E, elogios. nel senso che è trovo che sia estremamente provocatorio, ma assolutamente coerente, aprire una conversazione di tutti insieme. Então, eu acho que é uma coisa de provocação, mas também coerente trazer uma conversa onde todos possam participar, todos juntos. Nel senso che, in una situazione come quella di oggi, che è totalmente inedita, usate questa parola. Sim. Então, principalmente numa situação como essa que a gente vive hoje, que é uma situação completamente inédita.
Credo che sia profondamente onesto, riconoscere che noi costruiamo insieme la conoscenza. É muito honesto reconhecer que a gente constrói juntos o conhecimento. Percepisco come importante questa apertura dentro uno stage che è dedicato. No? Ai meccanismi di azione della biodanza. Eu acho que é muito importante a gente fazer essa reflexão dentro de um curso, né, de um módulo que é o mecanismo de ação da biodança. Perché vediamo se riesco a mettere insieme il pensiero. Eu não sei se eu consigo fazer uma síntese do pensamento. Perché l'argomento, il tema dei meccanismi d'azione della biodanza tenta di rispondere a delle domande profonde, O tema Mecanismos de Ação da Biodança tenta responder a questões profundas. ma come? Ma la biodanza funziona per davvero? E se sì, perché funziona? A biodança funciona verdadeiramente? E se sim, como que ela funciona? E se sì, perché funziona? E se sim, por que ela funciona? Quali sono gli aspetti di questa pratica che noi chiamiamo i suoi poteri? Quais são os aspectos dessa prática que a gente chama os seus poderes? Che se sono combinati in una certa forma, riescono a aprire a un processo. Se são combinados de uma determinada forma, conseguem abrir para um processo. Ecco, io credo che noi possiamo partire da questa domanda. Eu acho che a gente pode começar com essa pergunta. Provare a applicarla, ad applicare la domanda a diversi livelli e a diversi piani anche dell'esistenza. Assim, a gente pode, colocar essa pergunta em diversos níveis esistenziais. Voglio dire che sempre è sempre più interessante la domanda che non la risposta. Questo per me è una legge. Então, para mim, tem uma lei: é sempre, mais importante a pergunta do que as respostas. Credo che noi abbiamo la necessità di declinare questa questione dei meccanismi di azione della biodanza con i diversi ambiti dell'esistenza, da un lato, ma dall'altro con la situazione attuale, odierna, contemporanea, no? Il vero qui ed ora. Então, acho que a gente tem que fazer essa relação com os mecanismos de ação, dentro das questões cotidianas da gente, da nossa existência, mas também a gente tem que fazer uma ponte com a questão histórica, com o momento que a gente vive, historicamente. E quello che dicevo con Mircis, noi siamo letteralmente in questa fase storica, dentro la domanda. Abitiamo la domanda. Então, nesse momento histórico, a gente é dentro da pergunta, nós moramos dentro dessa pergunta, existimos dentro dessa pergunta. È un momento in cui siamo spaesati. È como se a gente estivesse sem perspectiva, spaesati sem paesagem, né? Sem perspectiva. Sì, senza il paese, a volte proprio senza Não la é terra paesagem. sotto i piedi. Ah, desculpe, sem terra, não é paisagem, sem terra. Ma Perdemos. interessante.
Anche paesaggio va bene, cioè il panorama, e il È panorama che vediamo non è più lo stesso di prima, non abbiamo più lo stesso panorama di prima. A gente não tem mais o mesmo panorama que tínhamos antes. E quindi è cambiata la relazione tra dove sono io, da dove parto e quello che ho attorno. Então, mudou a relação de quem sou eu e como está o entorno. Credo che se un po', è un po' semplicistico forse, però credo che siamo lì in realtà, no? É, pode ser che isso seja um pouco uma simplificação, mas eu creio que nós estamos justamente ali. Siamo in un momento in cui abbiamo una forma di stupore perché abbiamo attraversato qualcosa che era inimmaginabile. Então, a gente está no momento que a gente tem uma espécie de estupor, onde a gente atravessou um momento que era praticamente inimaginável. E che non è ancora neanche finito, no? E que nem acabou ainda, né, esse momento. Però siamo un po' nella fase in cui ci guardiamo l'uno con l'altro e diciamo: ah, ci sei anche tu, ah, ci sei, ah, ci sei anche tu, ah, ci Mas siamo ancora. è um momento que a gente olha para o lado e diz: ah, tu está aqui. Olha para o outro lado e diz: ah, tu está aqui. Então, nós estamos aqui. In realtà non sappiamo bene però dove stiamo, forse non riusciamo a percepire che stiamo. É, mas ao mesmo tempo a gente não consegue perceber exatamente onde a gente está, né? Perceber que se realmente a gente está. Voglio dire che siamo dentro una certa forma dentro un nuovo assoluto, un nuovo percettivo assoluto. De certa forma, a gente está dentro de um novo absoluto, de um novo perceptivo absoluto. E quindi per cascare proprio in modo forte col nostro tema, dentro questo nuovo assoluto, la domanda che noi del mondo della biodanza ci poniamo è: ma questo grosso strumento che ho, questa pratica che abbiamo in mano, che abbiamo amato, che ci ha accompagnato, ha qualcosa da dire questa pratica in questo momento, sì o no? Então, dentro da nossa comunidade de biodança, da nossa prática de biodança, de todos esses anos que a gente amou tanto a biodança, a grande pergunta é: dentro desse novo momento, o que que a biodança tem a dizer? A gente tem algo a dizer para o mundo nesse momento? E para nós mesmos, creio, não, Miki? Esatto, e per noi stessi, perché se non riusciamo a interrogarci, a sentire noi la questione, non riusciamo neanche a portarla. É importante essa coisa de para nós mesmos, porque se a gente não consegue perceber dentro de nós essa questão, não, jamais a gente vai conseguir tratar dela, né? E infatti credo che ci siano, no, anche diversi tentativi di continuare a proporre la biodanza così come era prima. E porque eu vejo que existem muitas tentativas de colocar a biodança, de propor a biodança como era antes. E non sto dicendo che questo è sbagliato, sto solo dicendo che i temi sono cambiati, che le questioni sono diverse. Eu não estou dizendo que isso é errado, mas eu estou dizendo que os temas mudaram. Isso mudou. E questa è quindi la proposta mia di oggi è noi siamo, diciamo, noi abbiamo questo enorme, gigantesco strumento che è la vivenza. Então, a gente tem esse gigantesco instrumento che è a vivência. E questa capacità di apertura allo stare in connessione con un processo che è un processo nella direzione dell'integrazione.
e a gente tem um processo, né, trabalha com um processo que está na direção de uma integração. E forse abbiamo questa possibilità di connetterci profondamente con le domande che ci abitano oggi. E a gente tem essa possibilidade de nos conectarmos profundamente com as perguntas que a gente tem hoje. Con le domande di senso, con le domande legate al senso, che senso ha? Com perguntas que têm a ver com o sentido, che sentido tem? Per connettere questi sentidi, per costruire una conoscenza su che cos'è questo momento, quali sono i bisogni veri di questo momento, delle persone. Noi siamo persone, noi siamo questo momento. Então, conectar esses sentidos de forma a perceber exatamente quais são as questões desse momento, quais são as nossas questões desse momento. Credo senza la paura di incontrare anche degli aspetti un po' di ombra. E também podendo incorporar ou vivenciar também aspectos que têm a ver com a sombra. Sì, senza cascarci dentro, ma senza fingere che non ci sia. Não se trata de cair dentro da sombra, mas de não fingir que ela não existe. E questa capisco che è una delle provocazioni più grosse nel momento in cui, parlando dei meccanismi d'azione della biodanza, la prima cosa che si dice è che biodanza lavora con le parti di luce e non lavora con l'ombra. E essa é uma grande provocação, porque quando a gente trabalha em biodança, a gente sempre diz, a biodança trabalha com a luz e não com a sombra. Ecco, quindi io capisco che sono provocatrice, però ecco, volevo aprire un pochino a questo, adesso ridò la parola a Mirtes, però penso che sarebbe bello se ci fosse la possibilità di conversare su queste questioni, anche perché insieme io prenderò appunti. Sim, eu acho que eu sou uma provocadora, né? E bom, eu vou devolver a palavra para Mirtes, mas eu vou anotar, né? Vou fazer anotações, de forma que a gente possa estabelecer aqui esse diálogo. Perché questo è un grande momento in cui possiamo forse proprio confrontarci, no? Rispetto ai meccanismi di azione della biodanza. Sono oggi ancora validi rispetto ai processi che si sono aperti, rispetto ai temi che si sono aperti, rispetto ai contesti che sono cambiati? Essa é uma questão muito importante. Os mecanismos de ação da biodança, eles são ainda válidos diante de novos contextos que surgem, né? Novos contextos que estamos vivenciando historicamente? Ecco, poi dopo, alla fine, se rimarrà del tempo, io posso anche portare delle mie esperienze, però credo che se rimarrà del tempo, forse non è tanto interessante quello. È più interessante se riusciamo a far emergere questa conoscenza condivisa. E depois, se der tempo, eu vou compartilhar algumas experiências minhas, mas eu acho que o importante agora é a gente poder compartilhar as reflexões e fazer esse diálogo. Então, se der tempo, eu compartilho alguma coisa, mas eu quero que realmente surja uma fala coletiva, uma reflexão coletiva. Bene, Mike, eu tomo la parola. Adesso, tudo bem? Così, aspetta che lascio qua per mi prendo qua mi visione. Aspetta qua, mi botar in destaque qui per falare. Acho che vou botar eu e a Miki in destaque qui per gente compartilhar a conversa.
aqui. Ok. Bem, eu trouxe, assim, pessoal, algumas reflexões que eu faço, né? Porque eu acho que, assim, sim, a Miki fez uma série de provocações. Eu também gosto de trabalhar em cima de provocações, né? No sentido de que a gente possa fazer reflexões, né? E bom, aqui a gente tem duas arianas, né, enlouquecidas. Do Ariete, assim, que abrindo espaço, né? Porque é um pouco o impulso que a gente tem. Então, eu acho que sim, a grande pergunta é o que que é a questão da reabilitação existencial hoje, né? Hoje no movimento de biodança. Então, trazendo, né, essa questão da reabilitação existencial como um princípio, como a gente viu ontem, né, como um princípio importante da biodança, um mecanismo de ação importante num nível, como a biodança, como uma prática, né, que nos leva a uma vida mais integrada, uma vida onde a gente pode se escutar mais, mas estar em ressonância com os demais, com base no afeto, né? O Rolando sempre trazia como centro do trabalho da biodança a linha da afetividade, né, como um centro. E bom, o que que eu percebo hoje, né, na nossa estrutura social, que as coisas que a gente vivencia, elas adquiriram um nível de incerteza, um nível de quase uma alucinação. Às vezes eu tenho a impressão que a gente está vivendo uma grande alucinação coletiva, né? Porque eu acho que antes da pandemia isso já estava assim como sendo como se fosse um embrião, né? Tomando assim até um filme que é muito forte, muito potente a respeito da Alemanha antes do nazismo, né, que se chama O Ovo da Serpente, né? Então acho que antes da pandemia a gente tinha o ovo da serpente, né? E agora parece que a serpente nasceu, né? Então a sensação que eu tenho é que toda a questão tecnológica, toda a questão desse mecanismo que a gente está usando agora, como por exemplo o Zoom, né, foram coisas que nos ajudaram a passar pelo período da pandemia e estamos passando ainda, que nos ajuda a fazer, por exemplo, essa maravilhosa mesa redonda, né? Então, que é maravilhoso, né? Mas ao mesmo tempo, a utilização dessa tecnologia dentro de uma civilização que está em decadência absoluta, né? Dentro de uma sociedade pós-moderna, onde tudo é colocado na vitrine, né? Tudo que se vive é colocado na vitrine, a gente não consegue ter intimidade para nada, né? Tudo tem que ser postado, tudo tem que ser colocado para o público, o privado já não existe mais, né? E dentro de uma sociedade que é uma sociedade do espetáculo, onde tudo tem que ser exposto, tudo tem que ser colocado na vitrine, né? E somado a isso, essa coisa muito perversa que são as fake news, né? Então, a sensação que eu tenho, que principalmente naquele item, né? Tem um item que o Rolando coloca lá nos mecanismos de ação, que é a questão do um nível de comunicação, a melhora no nível de comunicação, né? E eu acho que isso, dentro da sociedade onde a gente vive, está extremamente prejudicado, né? Porque a gente tem excelentes ferramentas que nos ajudam a comunicar, e essas ferramentas poderiam nos ajudar a fazer uma comunicação no sentido de agregar mais pessoas, de estar juntos como a gente está aqui, né? Mas, ao mesmo tempo, a má utilização disso por estruturas perversas que estão ligadas principalmente ao capital, né? E a estruturas de extrema direita, fascistas, na realidade, ao fascismo mesmo, né? Que busca controlar as pessoas já não mais como
com uma força bruta, mas utilizando esses meios para controlar a mente e corpo das pessoas, né? Então, é como que a gente está chegando num nível que é muito difícil a gente saber o que que é real, o que que não é real, né? Em que mundo a gente está vivendo, a gente não sabe mais, né? E daí a gente tem um outro problema, que são a questão dos algoritmos que estão nas redes sociais. A gente vive o tempo todo ligado a redes sociais, e os algoritmos, eles selecionam informações para vender produtos, né? Mas eu acho que não é tanto somente para vender produtos, mas também ele seleciona as informações para dominar a mente das pessoas, né? Então, por exemplo, se eu sou de uma determinada linha ideológica, eu vou somente receber informações sobre aquilo, né? Isso são os algoritmos. Então, parece que não existe outra linha, né? E daí, quando eu vejo que existe, entra uma coisa polarizada ao máximo, onde o outro é meu inimigo mortal até, né? E isso é utilizado para gerar essa polarização, né? Isso não é por acaso que acontece, e o outro que pensa diferente de mim sempre vai ser um inimigo mortal, né? E daí a interface, que é a interface que a gente vive aqui, né? A interface tela do computador, né? Ou tela do celular. Hoje as nossas relações são vivenciadas por interface, principalmente, né? A maioria das relações não são presenciais, elas são gerenciadas por interface. A gente prefere lidar com a interface do que lidar com a presença, né? E daí a interface, ela ao mesmo tempo que ela nos aproxima, porque eu consigo estar aqui conversando com a Micaela, que está na Itália, maravilhoso, dessa, uma coisa maravilhosa isso. Mas ao mesmo tempo, se eu quisesse agredir a Micaela, eu posso agredir porque ela está nessa distância, existe uma tela entre a gente. E essa agressão, ela é o que mais se vê, né? Então, assim, eu acho que existe um sistema ideológico muito potente por trás disso, né? Que está literalmente desagregando as relações. A gente está chegando num limite de uma alucinação, né? Onde a gente não sabe mais onde a gente está. E a sensação que eu tenho que dentro do movimento de biodança, dentro da estrutura de biodança, a gente teria que fazer uma reflexão muito profunda sobre isso, porque uma crítica que eu tenho assim é justamente que a gente não tem ocupado os espaços de reflexão sobre essa questão, essas questões, né? E daí a gente acaba sendo vítima dessas questões, né? Porque como a gente tem um universo afetivo onde as pessoas se dizem coisas, isso descambar por uma agressão é muito fácil. Então, entrar numa coisa de julgamento do outro, da mesma forma como eu entro numa coisa de qualificação do outro, é muito, muito rápido dentro das redes sociais, né? Então, acho que falta a gente pensar um pouco como movimento no que significa isso. Então, acho que, sim, como a Miki falou, a gente está dentro da pergunta, a gente não sabe a resposta, né? Mas eu acho que temos que pensar sobre isso, né? Temos que falar sobre isso. Porque por mais lindo e potente que seja o sistema biodança, o sistema ideológico e perverso também é muito potente, né? Então, e nós somos pouquinhos de biodança, né? Não somos muitos. Então, se a gente tem uma atitude reflexiva a respeito de onde a gente está, o que acontece é que a gente absorve os valores dessa questão ideológica. E se polariza entre a gente por coisas idiotas, absurdas, pequenas demais para a gente poder se dar ao luxo de ficar perdendo tempo, né, com picuinhas e coisas. E daí, então, o que acontece é que perdemos o tempo de fazer uma reflexão bonita a respeito do nosso papel social nesse momento. E eu acho que talvez, né, o que a gente possa ver dentro do papel da metodologia de biodança nisso tudo, né,
É uma coisa interessante, porque a biodança presencial, né, ela é uma prática offline. Então, é como se ela desse uma parada no processo e conseguisse centrar as pessoas novamente. Claro que isso é super importante, né? E é essencial que a gente possa retomar isso, né? Retomar plenamente a questão presencial, né? Mas eu também acho que a gente não vai mais sair da questão online em algumas dimensões, né? A gente tem que saber como agregar essa questão online. Talvez não exatamente para fazer vivências online, porque eu acho que como a vivência presencial, ela é muito mais potente que a online, né? Então a gente pode aos poucos, eu acho que isso vai esse tempo, né, da vivência online, talvez, né? Talvez, suponho que talvez ele vá se amenizando ao menos, né? Mas, por outro lado, como lidar com essas ferramentas, né, de uma forma que seja agregadora, que a gente possa colocar, contribuir com a nossa perspectiva de integração e amorosidade dentro de uma totalidade que é quase distópica, né? Às vezes eu acho que eu tô vivendo uma distopia, né? Não tem, parece que um filme de acabou o mundo, né? Então, e quanto é difícil saber onde a gente está nesse momento, né? Como é difícil saber o que está acontecendo? É muito, muito, muito difícil, porque a gente não tem mais eu e a realidade, né? A gente tem eu e 3.000 realidades. O que que é realidade? É como um grande labirinto de espelhos, onde eu olho o meu reflexo e eu não sou, se não sei se sou eu ou o reflexo. Eu já não sei se eu sou, se sou eu ou o reflexo, né? Então, se a gente pensar em Projeto Minotauro, nossa, é um labirinto potente, né? Que labirinto que a gente se meteu, né? Como humanidade. Então, é isso que eu queria colocar. Eu não sei se você quer colocar alguma coisa, a gente abre um pouquinho para as pessoas. Posso? Claro. Mi piaceva aggiungere, perché tu hai collocato proprio dei punti che secondo me sono entrando proprio, anche sintetizzando, quindi grazie molte. Volevo aggiungere Eu, eu questo. quero, eu quero, somar uma reflexão, né? Porque acho que tu abriu vários pontos que são importantes e eu gostaria de somar algo. Sì, questo ulteriore tema, no? Tu hai portato un tema che ho sintetizzato nei miei appunti come un tema legato all'identità, no? Eu Identità, quindi. sintetizei dentro das coisas che eu anotei de que tu tocou em algo que tem a ver com a identidade. No, pensando a questo che tu portavi, questa sorta di allucinazione anche percettiva, no? Che mi fa dire chi sono io? Chi sono io oggi? Essa coisa de uma certa alucinação da percepção, onde eu fico pensando, mas quem sou eu hoje, né? L'altro tema che mi sembra così, che tu hai focalizzato, su cui hai focalizzato l'attenzione, è questa della confusione tra il riconoscere che qualcosa è diverso o che qualcuno è diverso. Facendo una differenza, diverso non vuol dire nemico, ma in questo momento è così. Quello che è diverso da me è polarizzato alla. Quindi un tema Então, legato a questo, alla também, diversità diversa da aggressività. então, è esse tema che è a diversidade, che è differente, diverso di, scusa, Sì, mi perdi. dall'essere Ah, aggressore, no? ok. Che a diversidade è differente di ser aggressivo, né? E o quanto Non essere nemico. è inimico, né? Che è differente di ser inimigo. E o quanto isso não necessariamente é assim, mas na nossa sociedade tem sido assim, né? O que é diverso é inimigo. La terza questione che ho colto tra le cose che tu dicevi è a questo tema della
che cosa significa aggregarsi oggi, no? E potremmo dire con Bidanza che cos'è connettersi. Então, outro ponto que eu acho que também estava no que tu falou é o que que significa hoje, dentro da biodança, o estar junto, o conectar-se. E trovo molto interessante questa parola perché aggregare è diverso, è tra virgolette l'opposto di disgregazione, no? Aggregazione come opposto di disgregazione. Então, eu quero utilizar essa palavra e chamar atenção para ela, que é o agregar, né? Que é completamente o oposto de desagregar. E mi ha sollecitato questo pensiero, no? Che oggi potrebbe davvero avere, per noi avere un senso differente, aggregarsi, aggregare, come diverso dall'altro termine abusato oggi, che è, assembrare, no? La differenza tra aggregarsi e assembrarsi. Então, também trazer essa questão que existe uma diferença entre agregar-se e assemelhar-se, ser semelhante. No, non assomigliarsi, eh? Ah, No, non, scusa, allora, scusa. nel linguaggio del Covid, del tempo del Sì. Covid, c'è questa parola che è diventata terribile, no? La paura della paura sono gli assembramenti. Assembramenti, Assembramenti, Marco, sai. per esempio, in uno stadio, tutte le persone che sono una sopra quell'altra sono assembrate. Ah, Troppe é, persone. aglomeração. Aglomeração, ok. Ah, Aglomerarsi, ok? ecco, Aglomerarsi. perché è Tu una puoi. parola che è stata anche abusata nel tempo del Sì, Covid, no? tu puoi ripetere tutto il concetto perché io ho tradotto male. Sì, allora, legato a questo tema dell'aggregazione, mi sembrava importante anche perché abbiamo bisogno di trovare delle parole adeguate oggi. Riuscire a creare una distanza, una differenza tra aggregarsi e assembrarsi, per Ok, prendere le distanze da quelle parole. então a gente tem que fazer uma diferença entre agregar-se e aglomerar-se, ok? A gente precisa perceber que existe uma diferença entre essas duas coisas. Ecco, a questi diciamo tre grossi capitoli, mi sembra, che possono essere dei capitoli su cui la pratica della biodanza può interrogarsi e può macinare qualcosa, aggiungerei un altro. Sobre esses três capítulos que eu acho que a gente pode, como biodança, digerir, perceber, elaborar, eu quero agregar um outro. Che riguarda fondamentalmente la dimensione della paura, l'emozione della paura. E que isso tem a ver, com a emoção do medo. In qualche modo questo attraversa, secondo me, anche in modo proprio trasversale un po' tutti i capitoli. Chamando atenção que isso acho que atravessa de uma forma transversal todos os outros capítulos. Perché questa è una mia percezione, è che siamo tutti ancora dentro una dimensione che è un po' legata alla paura. Porque eu acho que a gente está todos em uma dimensão que está ligada ao medo. Però ci siamo abituati. E non ci accorgiamo neanche più che siamo lì. Mas a gente já está tão habituado com isso que a gente nem se dà conta que estamos ali. E cioè, siamo un po' tutti dentro una dimensione di trauma. A gente está todos dentro de uma dimensão de trauma. E con tutto quello che ne consegue.
No, in primo luogo, mi sembra, questa è di nuovo una provocazione su cui magari parlare. In primo luogo, mi sembra proprio rispetto alla pratica della proposta da una curva fisiologica, della pratica del passaggio dall'attivazione del sistema simpatico all'attivazione del sistema parasimpatico. E isso eu acho, e aqui também tem uma provocação, né? É, que isso influencia essa curva que a gente tem em biodança, que é essa passagem do sistema simpático para o sistema parasimpático. E rispetto a quello che Mirtes diceva prima, no? Che stiamo vivendo come una sorta di stato un po' allucinatorio. E com respeito àquilo che a Mirtes falava antes, a gente está vivendo uma espécie de estado alucinatório. Ecco, io la interpreto proprio un po' così, no? Non ci rendiamo conto, ma in questo momento siamo un po' tutti dei pazienti psichiatrici. A gente não se dá conta, mas eu acho que nesse momento nós somos todos uma espécie de pacientes psiquiátricos. E come ci diceva Rolando, entrare in stati di regressivi profondi in una situazione del genere, può generare delle situazioni poco controllabili. E entrar em estado regressivo numa situação desse gênero pode gerar estados incontroláveis. Uau! Ecco, questa è, capisco, una provocazione metodologica grossa, ma credo É, che è una delle essa cose. è uma provocação, uma grande provocação metodológica, mas eu acho que a gente tem que pensar nisso. Adesso mi muto. Ok. Marco, tu quer falar alguma coisa? Não, estava batendo palma. Applauso per lei, egregia signora Micaela Bianco. Dall'altezza della sua saggezza sei perfetta. Eu gostaria de trazer uma pequena reflexão sobre isso que do medo que a Micaela falou, né? Porque se a gente pensar na sociedade que nasceu a biodança, né? Uma sociedade dos anos 60, né? Que a gente tinha aí todo um movimento libertário que era muita característica dos anos 60, né? Onde também existe uma coisa, uma contracultura da guerra, né? É um movimento, existe ali naquele núcleo, anos 60, um movimento muito libertário, buscando a liberdade, né? Então, o que dá o impulso ao movimento social nos anos 60, mesmo que ele seja contraditório, manipulado, né? Eu estava vendo algumas reflexões, inclusive sobre o movimento hippie, que me deixaram assim, uau, né? Porque toda a música de algumas vertentes do movimento hippie foram muito patrocinadas pelo exército americano, porque justamente pediram uma coisa de paz e amor, justamente quando os Estados Unidos estavam assim, fervendo com movimentos sociais de basta à questão imperialista, né? Então, justamente nasce naquele momento um movimento de paz e amor também, um pouco incentivado, por questões ideológicas que queriam afastar esse antagonismo, né? Mas, de qualquer forma, o que a gente vê naquela época onde nasce a biodança, né, é uma grande revolução, é a era de Aquários que surge, né, isso no nível metafórico, né, essa coisa, essa explosão de querer amor, querer paz, querer uma sociedade que não seja pautada pela guerra, e a liberdade como um senso central, né, de toda essa. Esse princípio vivencial e filosófico, aí nasce a biodança também, né? Todos os movimentos de saúde mental, todos os movimentos artísticos que existiam na época, então surge também a biodança. Então, a época que surge a biodança, né, é uma época que tem a liberdade como um valor central.
Daí a gente pode hoje, né, ver como isso foi manipulado durante esse tempo, né, de quase 60 anos aí que a gente tem entre o surgimento da biodança e essa e o que a gente está vivendo hoje, porque existe uma contradição entre duas coisas, né? Uma questão é a liberdade e outra questão é a segurança, ok? Então, existe a liberdade e existe a segurança. E a sociedade pode estar pautada por uma coisa ou outra. Elas são contraditórias em geral, né? Então, o que, que acontece? Hoje, baseada numa ideologia que cultiva o medo, né? Cultiva, e ela é ideologicamente cultivada, o medo. Então, o que, que acontece? A gente abre mão da liberdade para ter segurança. Okay? A nossa sociedade está pautada sobre a segurança. A gente faz qualquer coisa para se sentir seguro. Né? E então, nisso, né, é como se a gente se submetesse, né, a qualquer coisa, desde que a gente tenha segurança de sobreviver, de estar razoavelmente aceito dentro da sociedade, né? Porque também a gente vive numa sociedade de consumo onde o valor das pessoas, né, o valor que as pessoas têm é dado na capacidade delas de produzir e principalmente, né, mesmo que ela não produza nada, é principalmente de consumir. Né? Então, hoje em dia, as pessoas dizem com orgulho que elas são consumidoras. Né? E daí, o que está acontecendo hoje? Né? Está se criando uma horda de pessoas que não têm nem condições de produzir, porque elas estão completamente fora do sistema, sem acesso a nada, né? Então, elas não têm acesso à educação, elas não têm acesso à alimentação, elas não têm acesso à moradia, elas não têm acesso a nada, né? Então, elas ficam fora do sistema. E elas também não tem como consumir nada. Então, o que a gente chega num estado em que o capitalismo ele não tem mais como absorver uma parte da humanidade dentro do seu sistema? Né? E essas pessoas absolutamente excluídas, né, elas fazem uma pressão, né, que elas, essa pressão ela é uma pressão que gera mais medo, mais antagonismo, mais polarização, né? E isso vai chegando num ponto onde, bom, a questão dos zumbis, né, que são uma metáfora tão utilizada, como as pessoas gostam de filmes de zumbi, né? E é isso, pessoal, a gente está criando uma sociedade de zumbis, né, de pessoas que não têm acesso a absolutamente nada. Então, acho que isso, né, isso gera mais medo e gera mais desagregação e gera mais necessidade de segurança, que gera mais polarização, né? Então, é como que tem esse... Até outro dia eu passei um vídeo sobre isso lá no nosso grupo do Maturana, né? Que eu passei um vídeo de um filósofo falando a questão de que a direita tem esse discurso, né, de que os direitos são humanos, eles são relativos se tu é um bom humano, daí tu tem o direito humano, senão acaba os direitos humanos, né? Então, direitos humanos para humanos direitos. Isso, humanos direitos, exato. Direitos humanos para humanos direitos, senão acabou os direitos, né? Então, que é um discurso muito atual dessa tendência de extrema-direita que a gente está vivendo em nível mundial, especialmente aqui no Brasil. Então, trago tudo isso, que é um pouco confuso, mas eu acho que a gente está vivendo uma civilização do medo, né? E já não é de agora, né? Já faz uns anos que a gente está plantando isso, só que agora isso a gente estava com uma febrezinha, agora a gente está com uma super febre, né? E eu acho que se a gente não fizer alguma coisa urgente, a gente vai ficar muito doente. A gente já está muito doente, mas vai ficar pior. Não é que
que tenha uma perspectiva de melhorar isso, né? Se a gente não tiver consciência e conseguir perceber nós, como movimento de biodança, que papel a gente tem, né? Porque a gente trabalha com a questão da corporeidade, né? E esse corpo que cada vez mais ele é, dentro da nossa cultura, desqualificado, né? Ou ele vira um objeto, né? Um objeto. E a gente está aí com movimentos fortes dessa nova versão do capital, né? Que é essa coisa do metaverso, né? Que é a questão de eliminar essas interfaces de tela para tu entrar direto numa realidade virtual, né? Ou negar completamente o corpo para entrar na virtualidade a pleno, né? A pleno. Isso me lembra, né, a distopia do Matrix, né? É como se a gente estivesse vivendo, entrando na distopia do Matrix. Então, num nível assim, acho que a gente já estava na Matrix antes, né? Mas agora a gente está plantando para colher uma coisa muito forte, né? É isso. Vediamo se qualcuno ha voglia di Sì, intervenire, perché apriamo se un no. poco qua, aspetta che vediamo tutto. Alguém quer entrar na discussão, pessoal, para contribuir com as suas reflexões? Vocês veem que a gente está aqui num processo assim de gerar ideias, né? Mas sem uma direção, porque a gente percebe justamente isso, que a gente não está indo em direção nenhuma nesse momento. Por isso que a própria discussão não tem direção, porque a gente simplesmente não conversa sobre essas coisas e não, daí não tem como definir coisas dentro do movimento de biodança, né? E perceber e ter uma noção mais profunda do que a gente tá vivendo. Então, a discussão pode ser feita entre todos nós, não somente eu e a Miki. Então, vamos ver o Marco que quer falar. Eu vou meter minha colher aqui porque tem colocações muito provocativas e acho que a minha índole é também muito provocativa. Para Leroy, em português, Miki, per fare meglio la elaborazione mentale e Mirtes mi fa la traduzione, va bene? Se tu parli abbastanza piano, io capisco. Quando Mirtes parla, io capisco. Va Se, bene, sì. credo di sì perché io Proviamo. so che A hai Miki fatto fez anche toda a tutto il lavoro revisão del do. libro e è É, a vero. Miki fez toda a revisão do meu livro em italiano, lendo em português. E lei Então, ho acho dovuto que já imparare sabe. portoghese per. Ela precisou Proviamo. aprender português para poder fazer esse trabalho, bem dizer. Assim, agora, no final, bom, o apanhado é impressionante no sentido da lucidez do momento histórico que a gente vive, que a biodança vive e o mundo como um todo, né? Nesse último momento, quando a Amit citou o Matrix, lembrando que em dezembro vai ter o quarto episódio, né? Agora começa em dezembro. O Matrix mostra muitas realidades, inclusive as diretoras, né, que agora é um diretor, né, ele mudou de trans, foram os mesmos que fizeram o Sense8, aquele do Senso Sense 8, né, que muita gente viu também, o pessoal discutindo nos grupos. Então, é bem interessante. O paragone, né, o paralelo que fazem com o mundo, com a vida, né? E essa cultura do medo que a gente falou, né, dessas realidades paralelas que nos colocam com as fake news, com o medo de quase tudo, porque daí o mínimo de segurança que se tenha, ela se faz tudo em nome dessa segurança.
ou os fins justificam os meios para você ter alguma segurança, e isso autoriza a polarização, a violência, isso autoriza todas as formas de preconceito e fascismo, inclusive, ao redor do planeta e no Brasil, infelizmente, ainda mais nesse momento. Essa confusão proposital dessas realidades, realmente, a Miki foi muito feliz em colocar que somos, com todas as aspas do mundo, um bando de psicóticos internados, doentes mentais. Mas não somos e não estamos assim porque queremos assim estar. É porque existe uma estrutura, existe um sistema ou um metaverso, usando uma palavra mais moderna, que está nos colocando nessa situação, né? E então, de novo, né, o Matrix, na sua trilogia, coloca muito, muito claramente isso, né? Então, e puxando um pouco para os mecanismos de ação da biodança, quando a Miki colocou a situação de que a gente... que, né, os doentes lá no hospital do Rolando, né, quando ele começou a biodança, ele se deu conta que ele não podia fazer regressão com os psicóticos, né? Eu acredito, e isso é uma percepção, ainda eu não tenho como né, colocar numa forma bem didática, mas a minha percepção é que o momento que a gente vive em termos de psicose mundial necessita de ativação, no sentido de que a gente, de uma forma ou de outra, vai ter que tomar a pílula vermelha. Não, não temos mais tempo de ficar como, por exemplo, agora na COP26, elaborando discursos e dizendo como será que vai ser. O momento é de ativar e de não deixar pedra sobre pedra. Isso não é uma incitação à violência nem ao radicalismo, mas é um convite a ir retirando todas as pedras que estão no caminho e olhar o que está embaixo delas. E permitir com que nada de medo, de mal e de fascismo cresça embaixo daquela pedra. Porque quando isso crescer, vai mover essa pedra e vai tomar conta de tudo. Então, o nosso momento, eu acredito, como biodança, mas mais que isso, como mundo, como humanidade e civilização, é de ir a fundo e não deixar pedra sobre pedra. Não permitir que a gente viva de uma forma, não está muito bom, mas também não está muito ruim, então deixa quieto, não vamos mexer. Não, agora a pandemia e o momento atual nos convida a mexer. Se isso custar muito, ou seja, custar mais vidas, ou custar ainda uma quase extinção da humanidade, vai ser o preço que nós vamos pagar pelo que a gente mesmo fez ou deixou se fazer. Então, na minha visão, é necessário, nesse momento, tomar a pílula vermelha e ver a realidade e não o que nos colocam como um labirinto de espelhos. Acho que é isso. Luiz, tu que estava querendo a palavra, eu vi que tu baixou a mão agora. Oi, tudo bem? Eu ainda quero dar um abraço presencial na Micaela, essa grande mulher. Na verdade, estou com vontade de abraçar todo mundo, né? Mas, assim, uma coisa que vocês falaram e que me chamou muita atenção é de que o medo, ele também está na classe dominante, nos donos do poder, porque eles estão acumulando, é uma coisa absurda. O que adianta acumular 1 bilhão para quem já tem 1 trilhão? Que diferença faz, né? Então, eu acho que a gente tem uma ferramenta que é a nova, que são as redes, e que a gente precisa aprender a lidar com elas para
para a gente se comunicar com a população, sabe? Porque é a partir do medo que se utiliza um certo... A Mirtes um dia falou uma palavra que é tilter, né? Você deixa as pessoas meio com medo e elas vão até um nível de ficar tiltadas e depois elas produzem um rage, que é uma raiva absoluta, e elas não conseguem mais pensar. E eu tenho observado que há alguns jogos americanos, né, que utilizam essa estratégia de jogo. E quando eles conseguem levar o jogador do outro time a tiltar, eles ganham o jogo. E eu tenho a impressão que a inteligência artificial ela veio para fortalecer esse jogo na correlação de força dos donos do poder, né? E aí eu penso que a biodança ela tem uma metodologia de criar emoções para a pessoa perceber a sua realidade. Se a gente expandir um pouquinho mais a percepção, a emoção, sabe, da alegria, do nojo, e as pessoas conseguirem se olhar melhor, entender o que é a vida, entender os ciclos, elas vão poder fazer as escolhas por elas, sabe? Então, é um pouco essa minha reflexão, e eu acho maravilhosa as formas que a Mirtes utiliza para fazer essas descobertas. Eu percebo uma dedicação assim, gigantesca dela. Um dia eu pedi músicas de uma aula, depois eu fui perceber, meu Deus, o que eu fui fazer? Essa mulher não tem tempo para fazer isso, ela tem coisas gigantescas para fazer, e está fazendo. Tem um momento que as pessoas vão olhar para aquilo e vão... Aquele site, né? O teu perfil, tem um momento que ele vai explodir de um jeito, Mirtes, que só que as pessoas ainda não, sabe, não estão olhando para isso, porque não tem um nível para chegar nessa sofisticação. Beijos. Obrigada, querido. Eu queria trazer uma coisa da reflexão que a Miki fez a respeito da metodologia, né? Que eu acho que essa é uma questão trazendo assim para o que a gente pode fazer como movimento de biodança. Eu acho que essa questão que a Miki trouxe é muito forte, né? Porque que ela traz de que dentro da estrutura que a gente viu tão bem no nosso último encontro, a gente viu muito essa passagem, né? Que é o transe entre a consciência da nossa identidade, a regressão e a volta, né? A gente viu muito essa teoria da última vez que a gente se encontrou. Então, o que a Miki está colocando? Que quando a gente entra em regressão, né, a gente abre muito, né? E daí isso facilita com que venha um conteúdo interior, e se a gente está desagregado, né, isso pode emergir, que é o que eu acho que alguém perguntou no nosso último encontro para o Fabrício, né? A questão dos psicóticos fazerem biodança, né? Porque a gente falava que com o psicótico a gente tem que reforçar a questão da consciência de si, da identidade, né? Para que não enfiar a pessoa num surto, né? Porque senão abre a porta do surto mesmo, né? A pessoa surta. Então, o que eu acho que a pergunta, a colocação, a provocação da Micaela é muito importante, porque ela coloca justamente isso, assim. Em uma sociedade que estamos todos um pouco surtados, né? Traumatizados, vivemos coisas assim que não queríamos, mas que vivemos, né? Coisas que foram profundamente traumáticas para todos, né? Como sociedade, como indivíduos. O que, que significa entrar numa regressão agora e o que, que pode emergir disso? Eu acho muito importante essa colocação da Miki. E eu gostaria de colocar um pouquinho a minha colher aí nessa questão, porque é uma questão metodológica bem importante, né? Então, eu acho que, sim, o nosso trabalho hoje, né, é, em nível metodológico, é reforçar muito a questão da identidade, né? Mas também eu acho que a gente tem que resgatar uma coisa muito importante que eu acho que está na polaridade da regressão, que é a doçura
a doçura de viver, a beleza de viver. Então, dentro de uma perspectiva assim, social, né, a gente fala muito, né, da importância do amor. Só que o amor, ele é uma coisa que a gente pode denominar de amor tantas coisas, né? Às vezes a gente denomina de amor a neurose mesmo, né? O controle do outro, né? A posse do outro. E eu queria trazer um pouquinho uma reflexão de um pensador que eu gosto muito, que é o James Hillman, né? Que ele diz que mais que amor, antes do amor, a gente precisa de beleza, né? Porque o amor está dentro da beleza. Então, o que leva ao ser humano não enlouquecer é a conexão com a beleza da vida, a própria beleza, a poética do viver. E eu acho que isso é a biodança, né? A poética do viver. Então, eu acredito, né, que, metodologicamente, é importante a gente continuar trabalhando regressão num sentido de que se a gente ficar sempre só na polaridade de consciência aumentada, a gente vai, de certa forma, a gente não consegue reforçar a identidade porque a gente não tem contato mais com a doçura, e com a poética. Então, a gente precisa ir lá para aquela polaridade de regressão, né, para resgatar, sair do medo e resgatar a vivência de harmonia e plenitude, para depois daí ir para a polaridade de reforço de identidade também. É a clássica curva da biodança, né? Mas o que a gente precisa estar atento nesse momento, né? A gente precisa estar atento que sempre foi assim, as pessoas sempre tiveram traumas e a gente sempre correu esse risco quando a gente está entrando em regressão, né? Porque às vezes a gente nem conhece as pessoas com as quais a gente está trabalhando para saber se elas têm uma estrutura neurótica ou psicótica. Então, se for psicótica, a gente vai ter sempre um risco de psicotizar, né? Mas o que nos protege, sempre protegeu disso, né? É a progressividade. Então, a gente não vai nunca, jamais, né, fazer um exercício super potente com um grupo que eu não conheço. Então, a gente tem que saber ir preparando os grupos, e a gente vai conhecendo as pessoas à medida que a gente vai propondo cada vez mais intensidade, né, nesse processo. Então, isso vai fazendo um tecido de regeneração desses traumas, né? Vai regenerando. Agora, claro, o que eu acho particularmente que a gente tem que estar super atento, né? E isso acho que precisa de uma reflexão profunda, filosófica, a respeito do nosso próprio trabalho. E o que a gente leva no nosso trabalho são quais os princípios que estão regendo esse trabalho. Porque como dentro da nossa cultura existe uma quantidade de informação que jamais alguém vai conseguir absorver tudo, mesmo que queira, né? O que acontece é que a gente pode, sem querer, trazer valores competitivos, valores de superação, que não são exatamente superação, mas é de aniquilação do outro, né? De comparação e julgamento, dentro da estrutura metodológica, pode se deixar contaminar por isso, né? E daí a gente sai do princípio de harmonia e beleza, né? Então, eu acredito que hoje a gente tem que ter mais claro, na realidade, a solução da coisa, ter mais claro os princípios da biodança e não deixar que eles sejam contaminados, né, pelas estruturas de poder que estão presentes o tempo todo, né, permeando as relações, porque é muito antes, né, lá nos anos 60, a gente tinha ditaduras, daí está o exército com um canhão ali do outro lado da rua, e a gente já sabe onde é que está a força e a imposição, né? Hoje ela não está, ela está dentro da gente, na nossa mente, pessoal. Então, para a gente levar a estrutura de opressão para dentro da classe de biodança, é dois toques se a gente não tiver, né? Dentro da nossa consigna, dentro das relações que se estabelecem dentro do grupo. Então, a gente tem que ter clareza de como isso funciona para não reproduzir. Isso, eu acho que é a melhor, a coisa que a gente tem que ter mais claro,
E o quanto que isso é muito delicado, né? É muito delicado a gente chegar aí. Mas eu acho que a poesia, pessoal, parece assim uma coisa utópica, né? Mas eu acho que é legal a gente trazer a utopia para uma época de distopia, né? Então, assim, a poesia do viver, pessoal, ela é capaz de curar a distopia do viver, né? Então, a gente porque a poesia ela não está na palavra escrita, pessoal, ela está na vida. A vida é poética. Só que a gente tem, assim como a gente está secando os rios do Amazonas, a gente está secando os nossos rios internos, né? Existe uma seca, a gente está cortando a nossa floresta, ok? A gente está cortando a floresta interna. Então, é muito importante a gente poder reconectar com o nosso ser selvagem, né? Reconectar. Os índios brasileiros, eles têm trazido esse movimento super lindo que a gente tratou, já tem tratado ultimamente, né? Que é o movimento do bem viver. A gente precisa resgatar o bem viver, né? Então, sim, a gente tem que reforçar a identidade, tomar a pílula vermelha. Mas nem por isso a gente tem que amargar a nossa vida, porque amargar a vida nos conduz a piorar as coisas, ok? Então, o ter consciência da realidade distópica que a gente vive não necessariamente tem que nos amargar a vida, nos deprimir exatamente, mesmo que seja um convite enorme para a depressão. Mas, sim, tomar a pílula vermelha, se eu não sei se todo mundo conhece. Conhece essa metáfora, né? Que é no filme Matrix, onde se oferece para o Neo, o personagem principal, né? Tu quer ver a realidade ou não? E daí ele tem uma pílula vermelha, que é a realidade, e a pílula azul, que é pintar a realidade e não poder ver nela. Então, aconselho vocês verem esse filme, que é o primeiro da série Matrix, né? Então, é essa metáfora que o Marco utilizou. Então, eu acho que tomar a pílula vermelha é conseguir ver a questão, claro, a questão, entre aspas, do mal, né? Do mal, mas também a gente poder se conectar com a potência da vida. Porque quem tem tomado a pílula azul, pessoal, que é a pílula da alienação, na pílula de não querer ver as coisas, não tem acesso à alegria. Não tem acesso à alegria, não tem acesso à beleza, né? Acha que tem, mas não tem. Tem acesso a uma realidade plastificada, tá? E tá vivendo numa realidade virtual desenhada, mesmo que seja ali no cotidiano, no supermercado, no parque, não tá vendo as coisas, né? Mas ver as coisas nos permite ver a sombra. Mas nos permite também ver a luz, né? Ver a beleza. Então, eu acho que, em nível metodológico, é importante que a gente dê acesso, através dos princípios da regressão, à beleza, pessoal, ao ser acolhido como nunca a gente foi acolhido, a ter um ambiente onde a gente chegue e as pessoas saibam o nome da gente, saibam a emoção que existe dentro de nós, saibam quem a gente é, né? Um ambiente onde a gente possa descobrir que a gente tem alma, porque o que está acontecendo na nossa cultura é que a gente está se desalmando, a gente está secando a floresta, a gente está matando a floresta. Não é a Amazônia só, é a nossa floresta que a gente está matando, né? Esse esvaziamento de poesia na vida é uma coisa horrorosa, horrorosa. Então, quando a gente fala dessas coisas que são doídas, não é para ficar todo mundo deprimido, né? É para a gente se dar conta do que a gente tem para resgatar, né? Não vamos chegar na poesia da vida por não ver. A gente não vai chegar na poesia da vida por não ver as coisas, por fingir que elas não existem. A gente vai chegar na poesia da vida a partir do resgate da força da poesia da vida, né? Não é dizendo, ah, a Amazônia não está sendo queimada. Não, é indo lá na floresta apagar o fogo e plantar novas árvores e cuidar da floresta.
floresta interna, pessoal, a floresta de dentro da gente. Nossa, um discurso aqui. Vamos lá, Helena. Helena? Sim. Na verdade, o que eu queria falar era sobre essa reflexão que a Micaela trouxe, que o Marco trouxe, que você depois entrou aí nesse caminho, né? Porque eu fiquei como facilitadora de biodança pensando em como lidar com os grupos, né? Para que a gente não reforce esse medo, né? Para a gente não reforçar as coisas que são as coisas que estão no cotidiano. E aí eu queria só, assim, você já falou maravilhosamente, mas eu só queria complementar uma coisa assim, que para mim que me pega e que para mim é muito forte, que é essa ideia, essa coisa do de essa coisa pequeno, do número pequeno de pessoas que a comunidade primária tem. Porque, que aí eu vou pegar uma coisa que me pegou, assim, que é a diferença entre a agregar e aglomerar-se, que a Micaela também trouxe. Porque quando a gente tem, porque a gente sabe que como ser biológico, animal, tem um limite para isso, mesmo nos grupos de biodança. A gente vai num super evento de biodança que tem 300, 400, 500 pessoas numa roda, a gente já se perde da gente. A gente já está, na minha visão, a gente já está aglomerado dentro do universo da biodança. E eu não estou dizendo que não é para fazer roda de 500 e 400 pessoas, porque é um evento. É como se fosse uma grande celebração de grandes, pequenas tribos que estão indo ali celebrar. Entende? Não estou falando mal disso aí, não. Mas eu acho que uma das grandes potências, aí eu quero pegar assim, um finalzinho que você falou aí, das comunidades primitivas, e essa coisa do pequeno, a gente é animal. A gente fala, animal racional, sabe? Não, gente, a gente é animal. A gente é, assim, do mesmo. A gente é animal, com as características do sapiens que traz para a gente. Mas a gente é do pequeno, tem um limite que a gente se perde. E eu acho, e para mim perpassa muito esse resgate vamos falar assim, da diminuição do medo da vida, também pelo reforço disso que as comunidades, que as culturas primordiais têm muito forte, né? Da gente saber quem é o verdureiro nas condições de hoje, né? A gente conversar com o cara da padaria, conversar com o cara da verdura, conversar com o caixa do supermercado, que para mim isso é esse reforço atualizado no contexto do hoje, né? Na vida que a gente tem hoje, né? E aí, será que essa a globalização traz uma coisa de a gente vive num único planeta, né? Mas a gente tem culturas diferentes. Será que é um único? Será que essa coisa da era aquariana, né? A gente entender que a gente é feito de... Não existe rosa, existe flores, não existe animal, né? Não existe um animal, existe animais. Então, a gente é plural de comunidades. Então, talvez a era de aquário venha dizer que a gente é uma pluralidade de microsociedades. A microsociedade da biodança, a microsociedade da yoga, mas a microsociedade que vai falar de um jeito que a gente está vendo que lá na essência a gente está olhando para o mesmo lugar, com métodos, com meios diferentes, às vezes, de chegar naquele lugar, que às vezes é diferente do nosso, a gente se identifica mais com aquele, outros se identificam mais com outro, mas a gente poder conviver mesmo. Sabe essa coisa ecumênica? Né, de vir várias tribos juntas celebrarem a existência. Então, acredito, não sei, isso me pega, eu sinto que é uma força que me move, é um jeito de ser assim, que me mobiliza muito. E eu acredito, e aí eu acredito muito na biodança como uma atividade assim, muito forte, que traz muito forte esse senso de comunidade, de convivência em comunidade, né? De lidar em comunidade, assim,
justamente porque a gente traz muito essa coisa da interação entre as pessoas, né? Né? Desse se conhecer, né? desse se almar, né? desse trazer essa alma de si, mas nas relações, nesse caldo, nesses atravessamentos, né? Porque um grupo de biodança não é feito só de flores também, a gente sabe que não é. Se a gente vive na intensidade da vivência, a gente tem os rasgos, as arestas, e isso está certo, é assim que a vida também é assim, né? Mas a gente aprende que a gente é capaz de passar por isso. Pelo menos eu aprendi. Foi uma das atividades assim, que eu tive mais rasgo, mas respeitando o tempo dos rasgos, a gente se reencontrou como na dança da amizade, entendeu? Como na dança da amizade, né? Lindo, maravilhoso, daqui a pouco um vai para lá, outro vai para cá, depois a gente se reencontra e a gente se encontra no, reencontra num outro nível. Sem, em outros lugares, nesse momento de desencontro, houve ruptura, é isso que eu entendo. Outras circunstâncias me mostram, nesses momentos me mostraram a ruptura, a biodança me mostrou o reencontro, a possibilidade do reencontro, diante as palavras de divergência, conflito, atrito, sei lá que nome que a gente dê. Mas eu acho que é mais isso, e eu vi a Micaela, que vai ter que juntar tudo isso para falar alguma coisa. I'm sorry! Perdão, não sei falar em italiano. Obrigada, Helena. Vamos ver a Suzana? Bom, primeiramente também quero dizer que é um privilégio estar com a Micaela, com a Mirce e com todos vocês. E eu me sinto privilegiada por fazer essa escolha de estar aqui, né? E o que me trouxe aqui foi justamente porque eu acabei sendo professora, né? Professora de dança. E essas necessidades de chegar ao outro, elas foram acontecendo no meu caminho, na minha vida. E eu percebo que a gente está vivendo, esse é um olhar que eu tenho, uma sociedade com analfabetismo funcional, que a gente está numa sociedade onde as pessoas estão com dificuldade de compreender o contexto. E quando a Mirtes fala de liberdade e segurança como antagonistas, né? Eu vejo que isso é recorrente na forma de pensar cada vez mais. Né? E eu percebo isso como um complemento uma da outra. Né? E estou percebendo na biodança essa possibilidade de se lançar esse olhar na sociedade. E ontem, no estudo que nós fizemos, para mim foi bem importante, né? Eu estou entrando agora, e é a questão da biodança não vista como uma terapia, né, mas como pedagogia. E eu tenho essa necessidade, assim, a minha mãe, ela foi educadora e tal, de entrar nas escolas, né, de como a biodança entraria, já que ela tem esse olhar como pedagogia, dentro das escolas, porque eu acho que isso seria uma semente para uma sociedade melhor, né? Eu percebo, eu tenho a necessidade de tentar focar nas séries iniciais e depois também entrar nos asilos, né, nas pessoas que já sofreram um caminho, esse caminho tão longo da vida, né, de poder se perceber de novo. Então, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui, né, e a minha preocupação de que a liberdade, ela está sendo vista como uma forma de dizer o que eu quero, como eu quero, do jeito que eu quero, né? Isso é grosseria, né, do meu ponto de vista. E a segurança, como eu estou seguro perante o outro, né? E não a segurança de eu poder ser livre. Então, essas são as minhas colocações, assim, com relação a essa fala que a gente teve até agora. E eu quero agradecer a possibilidade de levar adiante e também nós temos todos aqui profissões diferentes, né? De como a gente consegue inserir isso dentro do nosso meio social.
Então, agradeço a oportunidade, tanto com todos vocês. Obrigada, Suzana. Muito legal a tua colocação. Essa coisa da liberdade, da segurança, a forma de ver, integrar essas duas coisas, muito legal, muito legal. E que... Non rubo tempo perché felicemente vedo che le persone stanno intervenendo e con non quero rubar tempo perché acho che as pessoas estão falando, estão intervindo, ben legal. Ma solo era una precisazione che volevo mettere rispetto a quello che dice, che a quella provocazione dall'inizio della rispetto all'attivazione e alla regressione. Eu gostaria de colocar esclarecer algo sobre a provocação entre o reforço da identidade e a regressão. Mi piace dire che in realtà io credo che questa proposta della biodanza, di questa chiave, di questo passaggio, no, sia estremamente attuale e estremamente valido. Então, eu gostaria de esclarecer que eu percebo que essa passagem que a biodança propõe entre o reforço da identidade e a regressão é muito atual e extremamente válido. E que, proprio legato ao tema della paura, in realtà, e questa è una delle conoscenze che abbiamo anche da tutte le altre pratiche che si occupano delle sindromi post-traumatiche da stress. Então, que com respeito, scusa, Miki, mi ha perso un poco, tu puoi ripetere l'inizio? Allora, tutti gli studi, le pratiche che si occupano delle sindromi post-traumatiche da stress. Ok, tutte le pratiche, le metodologie che si occupano da síndrome pós-traumática, pós-estresse? Sono arrivati a dirci che il vero problema del trauma è la perdita del passaggio, della chiave del passaggio dall'attivazione del sistema simpatico all'attivazione del parasimpatico. E che tutte queste metodologie lavorano colocando che esse stress è conseguenza da quebra da chave de passagem do sistema simpático para o parasimpático. Cioè, no, non è che in realtà è il contrario, cioè la perdita di questo passaggio è una conseguenza del trauma. Ok, que a consequência do trauma é essa quebra de passagem entre o sistema simpático e parasimpático. E come se ci fosse una paralisi, un congelamento, no? Di questo passaggio. Come se fosse un congelamento dessa passagem. E questo trovo che sia molto interessante per noi, no? Dentro il lavoro sul riscatto dal trauma, dalla paura, il riappropriarci delle chiavi per aprire questo passaggio, per portare a degli stati di regressione sani. Então, eu acho que é muito importante a gente se dar conta disso, porque a gente tem nessa metodologia, né, essa chave de passagem, então a gente pode acrescentar com isso, né, com essa vivência, entrando em estados de regressão que são saudáveis. Sim. Cioè, come dire che questo qui dentro c'è un'informazione importante, gigantesca, no? Per noi. E essa è una informazione molto forte, molto grande per noi, è gigantesca. Proprio rispetto ai meccanismi su cui la biodanza può agire. E è esattamente sobre os meccanismi sobre os quais a biodanza age. Ecco, solo volevo dire questo per non essere misinterpretata questo. Adesso lascio la parola. Ok, eu só queria esclarecer isso para não ser mal interpretado. Obrigada, Miki. Vai, Johnny. Bom, eu estou tão assim encantada com tudo que eu estou ouvindo que não sei se vou conseguir assim elaborar as minhas ideias. Mas eu me reconheço tanto... bem no nível pessoal dessa
do sentir essa vibração do medo, da polarização, né? E aí eu quero trazer algo que tem a ver conosco aqui do nosso, vamos dizer assim, da nossa pequena tribo, e que ilustra para mim essa dinâmica, né, na qual nós nos colocamos, ou pelo menos que eu percebo onde eu engato, né? Trazendo, Mirtes, essa discussão que a gente fazia durante esta semana sobre o nosso cronograma para o ano que vem, e eu me peguei ali num momento assim extremamente impaciente com a discussão das datas, quando, para mim, o formato, a característica dos nossos encontros, se é virtual, se é presencial, se é assim ou se é assado. E aí, hoje, ouvindo vocês, eu me dou conta desse universo interno para onde eu vou, né? Carregado de medo, de polarização, e que as datas não vão ser suficientes para que eu participe de tudo que eu quero participar. Quer dizer, essa mentalidade de esperar que venha de fora, e aí ouvindo tudo que eu ouvi aqui, como tem o momento em que tem que sair dessa postura infantil ainda, de que o outro tem que dar algo que eu, né, que eu quero, essa coisa da liberdade, da segurança, todos esses conceitos que a gente está falando aqui, mas em termos de metodologia, de estrutura e de essa dificuldade do agregar-se, né? Porque ao mesmo tempo em que eu tenho um desejo imenso e eu vejo a Mirtes falando exatamente das coisas que eu pensei durante a semana, mas biodança é presencial e não sei o que, não sei, mas ela está falando exatamente aquilo que me passou pela cabeça durante a semana. Né? Mas há ainda uma postura de aluna, de ficar esperando. E então, o que eu quero trazer é do quanto esse momento em que a gente vive ainda requer esse salto, talvez, né? Do esperar receber algo, esperar por uma informação, esperar por uma direção, esperar por um... Né? Para que a gente se autorize a realmente assumir uma postura de adulto mesmo, minimamente, no nível, nós estamos falando tanto do coletivo, mas o que eu quero trazer é que no nível individual, pelo menos eu, né, me percebo tão psicotizada às vezes, né? Tão amedrontada, tão sem saber o que fazer e procurando referências do lado de fora, né? Então, estou eu aqui falando, expressando, e ao mesmo tempo quero dizer o seguinte: ontem passei o dia com muita dificuldade de atenção ao debate que a gente fez durante a tarde, a apresentação que nós tivemos de manhã, e, no entanto, lá na vivência de biodança, por alguns instantes, estava eu aqui dançando na frente da minha janela e o sol batendo no final da tarde, aquilo me tirou um pouco desse estado de torpor causado pelo medo, né? E aí hoje, quando vocês trazem essa coisa do muito cuidado em trabalhar com a regressão num momento de tamanha disfuncionalidade do coletivo, né? Onde o indivíduo já não sabe mais por onde andar, estou eu aqui muito emocionada, assim, eu falo e sinto essa confusão na qual eu vivo, né? E um desejo muito grande
de achar o rumo. Olha só, acho que é só importante saber que não é só tu que está passando por isso. Todos nós. Tá bom? Não é tu, é todos. Tá bom? Cira. Vocês estão me ouvindo bem? Eu estou com fone. Sim. Estão me ouvindo bem? A Dione traz uma coisa que é bem dentro do que eu queria falar quando a Mirtz fala da nossa responsabilidade, né, com relação a sermos facilitadores, porque é esse processo, sabe, de autoconhecimento que a gente precisa mergulhar, que a Dione trouxe aqui do processo dela, porque se a gente não mergulha nisso, a gente não é capaz de ver o outro. E eu tô falando por mim, porque muitas vezes eu entro numa coisa de querer mudar as coisas, ou de querer, sabe, que as pessoas enxerguem coisas, porque a gente está vivendo num mundo onde a informação ela é muito restrita, mas eu acredito que são informações, essas informações são internas e externas, né? E eu acho que a biodança é uma metodologia de facilitação dessa comunicação. A gente precisa achar uma outra forma de comunicação interna, que eu acho que é esse movimento, essa curva da biodança, né? Esse acesso ao nosso inconsciente, ao nosso estado mais profundo e um retorno para a nossa identidade. E, ao mesmo tempo, externamente, o movimento da biodança, a facilitação da biodança é uma facilitação desses processos de comunicação, porque eu preciso estar muito interna, muito dentro de mim, eu preciso mergulhar muito dentro de mim para que eu possa enxergar o processo do outro e ter compaixão, sabe, pela e aceitação do que ele vê e do que ele não vê, e não entrar, como a Mirtz diz, nessa reprodução, né? Então, isso é muito profundo e traz uma responsabilidade muito grande, assim, para a gente, enquanto... E eu acho que, de certa forma, é uma responsabilidade bonita, porque é uma responsabilidade de mergulhar, né, de não de do conhecimento tanto, acho que do conhecimento que a gente está absorvendo, gratidão a Micaela e a Mirtz, mas também dessa coragem de mergulhar, assim, de se auto-perceber, né, que a biodança nos aponta. Obrigada, Cira. Vamos ver aqui o Marco. Gente, eu vou, em 2 minutos, falar 2 coisas que com as intervenções me fizeram ainda refletir sobre tudo, que está muito, muito bonito, né? Uma coisa que me tocou bastante foi o que a Helena falou, dentro da fala dela, nos momentos que ela... saía e encontrava as pessoas, conversava com o padeiro, com a pessoa do local onde ela comprava coisas, ou seja, esse contato pessoal, direto, né? Mesmo durante um momento complexo que foi, que está sendo ainda, né? E essa conexão, ou seja, esse viver nas pequenas tribos, né?
A pandemia, eu tenho uma percepção de que, em alguns aspectos, a pandemia é a partícula de Deus. Uma partícula, o vírus é uma partícula infinitesimal de Deus. Uma pequena partícula de Deus que está nos ensinando e nos mostrando muitas coisas e também cobrando-nos um preço alto pelo que a gente fez até hoje. Mas enxergar as coisas que essa partícula de Deus está nos mostrando é uma sabedoria e uma capacidade que a gente vem adquirindo ao longo do tempo e também ao longo do processo de isolamento, que nos permite ter um pouco mais de percepção para isso. Então, durante a pandemia, eu também tive a oportunidade de comprar nos lugares locais, não ir a mercados, fazer contato com os pequenos estabelecimentos que faziam as coisinhas pessoais, assim, e toda a relação com as pessoas que eu não enxergava antes, que eu não via, se reestabeleceu dentro de um raio de poucos quilômetros da onde a gente mora. Então, essa realidade, ela reforçou bastante o que a Helena comentou, né? Desse contato de juntar um pouco as pequenas tribos ou espacialmente os locais e as pessoas que eram invisíveis de alguma forma, né? E aí eu com que a fala também da Mirtes, né, da poesia, que é algo interessantíssimo. Acho que eu não tinha ouvido ainda ela falar que a poesia pode curar a distopia da vida. Até coloquei no chat ali, né? É muito interessante, porque realmente, dentro dessa perspectiva, se a gente voltar lá no, de novo, né, no Matrix, que é o filme que é ultra recomendável que se veja, né, a trilogia, era quase todo o filme, quase toda a trilogia, era uma grande batalha, né, uma batalha do bem contra o mal, ou seja, da estrutura do herói que vai resgatar alguma coisa num mundo distópico. E os pouquíssimos momentos de regressão no sentido da biodança, ou seja, de retornar e tomar energias e reforçar e recuperar a identidade em contato consigo mesmo, era quando o Neo, né, o personagem principal, ia consultar os oráculos, né? E eu falo dos oráculos, até dando um spoiler para quem não viu o filme, eram geralmente mulheres negras, mães. Então, o oráculo mostrava que aquela sabedoria estava ali. E essas mulheres negras mães, que eram os oráculos, elas não estavam sentadas no alto de uma montanha, elas não estavam com um turbante na cabeça ou com 80 mil seguidores no Facebook ou no Instagram. Elas estavam fazendo biscoitos, estavam ensinando as crianças a ver as coisas como funcionam. Elas estavam no dia a dia fazendo as coisas que todo mundo faz ou teria que fazer de alguma forma. E quando chegava o Neo, que era o grande herói, lá achando que ia encontrar um, né, o oráculo, e o oráculo estava ali, na coisa mais simples, na relação que é mais esquecida e não vista. Ali estava o oráculo e ali estava a poesia. Acho que era isso. Obrigada, Marco. Assim, só para não me esquecer, tem uma reflexão que a gente fez lá no Lanterna Mágica, né, sobre o Matrix, o número 1, tá? Daí, se vocês quiserem dar uma olhada no Lanterna Mágica, a gente tem lá o vídeo. Pessoal, a gente tem agora a Luísa inscrita, a Cris Alves, e daí a gente vai encerrar. Falta só 8 minutinhos para a gente fechar, daí eu quero ainda passar um pouquinho a palavra para a Miki, né? Então, vamos ver a Luísa. Oi, Miki, prazer. Só para justificar, eu estou sem óculos, eu não sei onde eu coloquei ele de manhã e eu não enxergo, tudo meu é baço. Mas, então, as palavras acho que até entram melhor. Mas ao te ouvir, eu fiquei assim, Miki, você já acompanhou o Rolando em viagem, fazendo tradução dele? A Miki?
È una domanda a me, eh? Se ho, sì. Io, se ho accompagnato Rolando facendo traduzioni di lui? Sì, è questo. No, è questo. No. Questo è questo, sì. Sì. No, no, è successo una volta che ho tradotto lui, ma è successo solo una volta. Aconteceu só uma vez já la traduzir. Ah, porque eu sou novata e aí eu vou muito aos vídeos, né, que tem na internet. E o tom da voz me sou familiar numa viagem dele no Canadá. Ele estava lá com uma intérprete. Mas, enfim, muitas falas maravilhosas e me fizeram pensar e conectar, né, sobre a questão do medo. Uma fala boa do Leandro Carnal, quando ele vai falar sobre Etienne de La Boétie. Qual o medo que submete? Qual o medo que nos escraviza? Então, só gostaria de colocar aqui para, né, gente continuar estudando e meditando. Qual o medo que me submete? E é isso que eu estou sempre exercitando. E fico me treinando entre o que eu incluo e o que eu excluo. Esses dois movimentos estão fazendo muito parte da minha vida, ou pelo menos eu estou tentando observar bastante, inclusão e exclusão. E nesse momento, né, de virtualização dos encontros, se é que eu posso chamar desse jeito, quando Mirtz abriu a escola, né, para fazer o curso de facilitadores, mesmo sendo virtual, eu me encorajei a entrar, porque foi uma questão assim de eu preciso disso para eu continuar vivendo com poética, com poesia, porque houve um momento em que a vontade de morrer, tudo passar, mas eu não sei, eu não sei exterminar minha própria vida, não tenho, não penso isso, mas passou o pensamento, é melhor enlouquecer, porque louco, continuo vivo. Percebem a estreiteza de um movimento a outro? Quer dizer, no momento em que a vida perde totalmente o sentido, e a relação social fica complicada e você tem uma fobia, um medo de se relacionar, então é melhor enlouquecer, porque pelo menos assim não extermino a vida e continuo vivendo, talvez na busca daquela poética, né? De muitos quadros que a gente vê no filme da Nise, né? Nise recuperando as pessoas através da arte, uma coisa belíssima. E aí eu fiquei pensando, nossa, realmente, há momentos da vida, eu não vejo outra forma de cura a não ser através da poesia. E eu penso que movimentar o corpo em dança, com uma música que penetra, eu não preciso entender, agora é que eu quero entender, estou aqui estudando para entender. Mas o processo, quando aconteceu em mim, e Dione falando, a gente, né, se permite fazer as nossas viagens lá, onde foi o contato com a biodança, foi algo muito arrebatador, de tirar daquele campo de exclusão, de não-vida, de estava tudo árido, né? Mirtz falando aí, minha tela mental vai crescendo e a minha mente é muito plástica. Vi mesmo um deserto, as veias ressequidas, né? Costumo dizer, me vi uma flor murcha. E, de repente, vem algo tão potente que eu dizia assim, quem é esse Rolando Touro? Quem é esse touro? Que eu não sei nada da vida dele. E, naquele momento, eu já estava arrebatada por todo o movimento de biodança. E é assim, vamos conhecer isso. Vamos saber como isso se dá, porque é tirar da morte e trazer para a vida, onde a gente passa a perceber o corpo, e aí vem algo que eu estou agora começando a ler e pesquisar, corpo-território. O corpo nos dá a dimensão, né? A alma ficou expandida, perdida, precisei do corpo e sentir o corpo, um corpo que não estava sendo nutrido, nem por mim, nem pelos familiares. Então é tanta coisa junto, né? Eu ocupei esse espaço aqui um bocadinho só para colocar mais coisinhas e dizer que eu estou muito feliz nesse grupo, me sinto pertencendo
mesmo na distância, há momentos que a gente vive que eu sinto quentura, eu sinto quente, sinto frio, sinto... é sentir. Então, não estamos nos tocando fisicamente. E eu tenho a experiência, né, da presencial, da biodança, ao contrário da Glória, que ontem trouxe uma experiência riquíssima, porque o contato dela primeiro foi virtual, né? Depois presencial. Então é isso. Muito prazer, Miki. Obrigada, Mirtz, amigos queridos. Não vejo a hora de encontrar pessoalmente. Abril, obrigada. Abril. Vai comprando a passagem para abril. Vamos ver, Cris. Ah, nem sei mais já. Fiquei aqui emocionada com todas as falas, mas eu queria, antes de qualquer coisa, dizer um muito obrigada, muito especial para ti, Micaela, porque foi graças à tua palestra sobre a percepção do tempo que eu dei um start, assim, naquele início. Eu fiquei 4 meses parada, ouvindo aquele silêncio lá de fora, né, dentro da minha casa, e foi te ouvir, assim, dessa tua vivência aqui, né, nessa cidade onde tudo começou, e saber, assim, que vocês já tinham trilhado um caminho antes da gente, né? A gente estava experimentando coisas que tu já tinha passado e conseguiu olhar de um jeito muito afetivo e amoroso. Aquilo, eu acho que me deu uma, assim... eu não sei a palavra certa, assim, mas me deu uma vontade de me movimentar um pouco, e foi a partir daí que eu comecei os grupos com a Mirtes, porque eu travei naquele início, assim, para mim foi muito forte aquela vivência dos 4 meses. Então, muito obrigada, porque tu tá diretamente ligado ao meu processo na pandemia. Eu me emociono um pouco, assim, porque eu penso muito, a Cira, a gente se fala, mesmo não se falando, né, Cira? Eu penso muito na minha responsabilidade, assim. Eu tenho muita dificuldade de me dizer facilitadora, vou ser facilitadora, porque eu acho que eu tô tão vivendo o meu processo, né, de me descobrir, assim. Eu também penso um pouco como a Dione, assim. Às vezes a gente se vê num lugar difícil de sair, né, de uma rigidez, às vezes eu me vejo, assim, um pouco, né, com coisas já pré-definidas na cabeça, com dificuldade de fazer o movimento, né? E eu penso muito que a gente vive essa experiência da pandemia, mas na minha vivência, no meu olhar, assim, para o mundo, eu acho que a gente já vive isso há muito tempo, né? Nessa realidade dura que a gente tem, especialmente aqui no nosso país, assim, eu tenho muita dificuldade de sair da raiva, de sair da indignação, de tentar transformar isso na beleza que a Bio nos propõe. Eu estou falando isso agora muito emocionada, porque eu sei que é uma ferramenta belíssima e que ela funciona, mas eu me sinto assim, eu acho que eu tenho até um pouco de medo, sabe? De reunir determinados grupos para que eles vivam essa experiência da biodança. Se eu vou segurar esse rojão, sabe? Porque a gente vive num país que as mulheres, algumas mulheres, elas não recebem anestesia no momento do parto, porque se pressupõe que elas são mais fortes do que as outras. Então, como é que você trabalha isso, sabe? Eu penso muito isso. Esse momento da pandemia, ele me colocou, me deu a oportunidade de poder... eu acho assim, ele disse, vai todo mundo para dentro de casa e vão se olhar por dentro, sabe? E eu tenho esse problema de ter tomado a pílula vermelha, às vezes eu acho que eu me olho demais, né? Mas eu sempre parto disso, assim, eu me coloquei nesse lugar, assim, eu não posso olhar o mundo se eu não olhar para dentro de mim e entender o meu processo, né? Então, essas coisas todas que eu ouvi hoje, elas me fazem me sentir mais responsável ainda, sabe? Pelo que eu vou fazer enquanto facilitadora. De poder compreender, assim, a potência desse momento que a gente está vivendo, porque ele é potente para mim, porque eu deflagrei 1000 processos criativos dentro da minha casa. Eu já viajei para outros lugares, já conheci outras pessoas, faço terapia desde os 29 anos,
Mas isso que eu estou vivendo na pandemia é uma coisa muito grandiosa. Mas eu já tinha para mim que eu, como é que eu vou trabalhar com as pessoas machucadas, tão doídas, porque eu também tenho as minhas dores, os meus machucados, né? Eu faço um caminho de retorno para a minha ancestralidade. Isso é um caminho de dor, assim, é um caminho de muita dor. Então, assim, quando eu parto, eu penso a Bio, ela me salva, né? Tem palestras e palestras, maratonas e maratonas, e algumas me tocam demais, assim. E essa de hoje, esse final de semana, você faz ontem, né, ter a oportunidade de fazer aquela vivência com o Vilmar, foi de uma riqueza, de uma grandiosidade, assim, para mim, para o meu processo. E, ao mesmo tempo, aumenta a minha responsabilidade. Como a Cira disse, é uma responsabilidade bonita, mas é uma responsabilidade grandiosíssima, sabe? Porque eu sou comprometida com o meu processo e eu fico me imaginando facilitando outras mulheres que tenham vivências múltiplas, sabe? Outras crianças que vivem em alguma situação que é horrível, que tem traumas. Então, eu queria dividir isso com vocês, assim, no sentido de que ela me dá um respiro, ouvir as coisas que eu ouço me fazem respirar, sabe? Mas, ao mesmo tempo, me boto num lugar que eu vai estudar, vai aprender, vai olhar as outras coisas, sabe? Vai trocar, eu tenho muita dificuldade de trocar, vai trocar com as outras pessoas, assim. Então, muito obrigada, Micaela, porque pela segunda vez na pandemia, tu tá me dando um empurrão. Mirtes, obrigada. Obrigada, Cris. Pessoas certas nos momentos certos. Obrigada. Obrigada. Quero dizer, Cris, que eu tenho certeza absoluta que tu vai ser uma excelente facilitadora, porque só quem entra no labirinto pode conduzir dentro do labirinto. Não existe alguém não entrar no labirinto e querer conduzir alguém dentro dele, né? O nosso processo de cura é o que vai guiar o processo de cura dos outros. Está aí o mito de Quirón para falar disso, né? Então, acho que não tenha dúvida a respeito de que tu vai ser uma excelente facilitadora, porque eu já te vejo uma excelente facilitadora. Todos os processos que tu tem feito estão fazendo tu ter acesso a um conhecimento que só vivendo a gente tem, não tem outro jeito. Né? Então, sim, estuda, vai atrás, mas o processo iniciático que tu te propõe está te habilitando em um nível muito mais profundo que somente o estudo. O estudo é complementar nesse sentido, ok? E eu acho que o teu nível de compromisso com isso é uma coisa fantástica, fantástica. E quero dizer também, pessoal, que essa palestra linda que a Mick fez lá no início da pandemia, contando para a gente como ela viveu na cidade de Bergamo, que foi o epicentro europeu do início da expansão da pandemia, toda a coisa potentíssima que foi vivida pela Micaela e que foi traduzida para a gente com uma poesia, uma reflexão filosófica maravilhosa, está gravado lá no nosso canal, no meu canal, né, que eu disponibilizo para todos. Então, tem essa palestra lá e vocês podem acessar. Depois eu boto o link, que é muito bonita essa palestra. E depois também tem um filme, tá, que ele está traduzido, é um filme que está em italiano, e que está traduzido para o inglês e para o francês, né, Miki? Eu acho que está em três línguas. A gente ficou de traduzir para o português e acabou não fazendo. Que é onde a Miki faz uma leitura, né? Uma leitura de um texto que ela produziu, né? Muito lindo, fazendo uma reflexão muito profunda, muito poética a respeito desses meses, né? Onde Bergamo parou, né? Onde tinha esse silêncio, esse tempo que não passava, esse tempo que colocava em outra dimensão. É lindíssimo o texto, né? Então, aí, aconselho, estão lá no canal, todos eles, tá? As versões nas várias línguas. E a palestra, né, onde daí já não tem essa dimensão do texto, que tem essa
poesia muito conduzida, mas tem toda uma reflexão que ela traz que é maravilhosa. Miki, eu quero te passar a palavra para tu finalizar. Sì, volevo ringraziare prima Chris perché mi ha commosso profondamente per la profondità della sua intervento. Eu quero agradecer assim especialmente para Chris, né? Porque ela me comoveu muito com o que ela falou, né? Eu ainda estou vibrando com o que ela falou. Ma devo dire che molti interventi sono stati veramente stupendi e io, ho, come già sapevo, ho preso appunti tutto il tempo. Ma io quero dire che molte altre intervenzioni sono meravigliose, sono super potenti. Io anotei qui un monte di cose. E anche proprio fonte di grandissima ispirazione. E quelle cose che Elena credo, sì, questa cosa delle piccole comunità era fantastica e avete detto delle cose tutti veramente bellissime. Grazie per la profondità, autenticità dell'essere messi in gioco. È così che si costruisce, secondo me, la conoscenza. Então, eu quero agradecer, né, as várias colocações foram muito inspiradoras, especialmente aquilo que a Elena colocou assim sobre as pequenas comunidades, e isso me faz perceber cada vez mais a questão de como essa construção do conhecimento pode ser coletiva. Mi piace così, penso che possa essere bello se concludiamo questo momento riprendendo quello che Mirtes ha portato all'inizio. Então eu gostaria que a gente pudesse fechar esse momento, quem sabe seja bonito a gente retomar aquilo que a Mirtes colocou lá no início. Quando ci diceva, no, che la biodanza è nata su un sogno. Quando a gente disse que a biodanza nasceu sobre um sonho. Que em quel momento era o sonho de que os hippies hanno fatto proprio, no? De pace, amore e libertà. E que era aquele sonho que os hippies fizeram inicialmente sobre a questão da paz, do amor e da liberdade. Che veniva un sogno che emergeva da quel contesto storico, sociale, politico, culturale. Che era aquele sonho che vinha di un contesto storico, politico e culturale. Ecco, e penso che oggi la biodanza può essere uno strumento, una pratica viva. Eu penso que hoje a biodança pode ser um instrumento, uma prática viva. Se noi riusciamo a sentire qual é o sonho que viene fuori oggi dal contesto culturale, sociale, politico, economico. E se a gente conseguir sentir qual é o sonho que está emergindo hoje do contesto social, cultural e político. Porque credo que gli strumenti che noi abbiamo in mano possano essere degli strumenti importanti, efficaci, se noi siamo aderenti a questo sogno. Então, eu acho que o instrumento que a gente tem é um instrumento eficaz, se nós formos capazes de aderir ao sonho. Penso que sim. Micaela, grazie. Sei una amica meravigliosa, io ti admiro profondamente. Io ti amo alla follia. Ela disse que ela me ama até a loucura. Thank you, amiga. Thank you. Grazie pela tua amicizia e pela tua presença em minha vida. Eu estou agradecendo a amizade dela e a presença dela na minha vida. Adesso io basta, porque senão piango.
Sim, como a gente chama Pia Direcuá, não Pinia Pompio. Miki. Spero, desidero pensare e sognare che un giorno potremo toccarci. Mi piacerebbe potervi toccare tutti, abbracciare per davvero, non in uno schermo, ma per davvero. Eu gostaria tanto de, em algum momento, poder abraçar vocês, beijar vocês e a gente se encontrar de verdade, sem a tela no meio. Tá bom? Muito bom. Grazie, Miki. Grazie. Grazie sempre. Tu é sempre bem-vinda aqui na escola e em todas as coisas que eu faço, tu sabe. Né? Tu sabe.